Calma aí, meu. Calma aí, agora eu vou fazer. Pode ser por um neném, cavalo, hein? Vamos ver de novo. Poxa, foi você atrás de mim, mano? Tá de trás de mim, mano? Vamos lá, liga pro pé aí, gente. Como magrão. Eu quero ninguém filmar jogando, mano. Eu ganhei do cara. Por que ninguém filmou? Calma aí. Thank you.
Hoje o fliperama tá aberto até 10 horas, hein, pessoal? Tá mais rápido? Vai lá, vai pro vídeo direito aí que eu quero pegar essa porra. Vou contra do Naruto, cara. Minha memória tá cheia já, mano. Não,